Os misteriosos restos dos aviões nos céus. Quem consegue saber ao certo se isto é por resquício do carburante em termos de temperatura do ar que gela e que cria a nuvem? Ou se há aqui um objetivo de pular o efeito de sol, baixar a temperatura e as partículas que são postas no ar são negativas. Portanto, eis mistérios que, apesar de muita luta, muita teoria conspiracionista, muita teoria narrativa oficial negativa, pouco se sabe. O sol vai se tapar. Neste momento, estes aviões que passam normais e que fazem nada tem a ver com estes raios. Podem ser apenas de carreira em altas altitudes ou desejados com objetivos de fazer esta chamada geoengenharia climática. Que é verdade, melhor de cima. Temos graças, temos graças. Neste dia 20 de novembro, o dia